E aí, meu amor, gostou da surpresa? Espero que sim. Aproveita, curte bastante. Aproveita cada minuto, cada detalhe. Foi feito tudo com muito carinho pra você. Meu amor, eu também não queria ficar fora dessa, eu não queria deixar de participar. Sei que eu não posso participar presente, mas tô mandando esse vídeo pra dizer o tanto que eu te amo, o tanto que você é especial pra mim. Você é a mulher da minha vida. E a cada dia que passa eu tenho mais e mais certeza disso. E o dia 2 de julho é mais uma realização de um sonho nosso. Um de vários sonhos que nós iremos realizar juntos. E daqui a 13 dias, estaremos ali, ó, realizando mais esse sonho. Da forma que a gente planejou, da forma que a gente sonhou. Do jeito que a gente sempre quis. Eu te amo, eu não vejo a hora de te ver linda com minha noiva. Eu te amo demais. Você é a mulher da minha vida. Te amo. Quero te dizer que eu te amo muito. Pai, eu te daria tudo. O mundo. Tudo, tudo, tudo. Eu te amo. Eu só quero seu bem. Seu erro é tentar acertar. Te amo.